Nas extensões infinitas do espaço, cada corpo celeste guarda seus próprios segredos. Um dos mais fascinantes entre eles é Titã, a maior lua de Saturno. Durante décadas, astrônomos e cientistas têm tentado desvendar os mistérios de Titã. E agora finalmente temos as primeiras imagens nítidas deste mundo inspirador. O que essas imagens revelaram? Existem sinais de vida ou evidências de atividade geológica que poderiam revolucionar as nossas ideias sobre luas e planetas? Junte-se a nós enquanto embarcamos em uma viagem única de descoberta a Titã e mostramos as mais recentes imagens. A lua rochosa Titã. Nenhum outro corpo celeste no sistema solar é tão semelhante à Terra como Titã. Titã é um pouco menor, um pouco mais leve, e claro que não é um planeta, é uma lua. Mas o fato é que astrônomos atualmente não sabem como as luas realmente se formaram. Como as maiores assemelham-se a pequenos planetas como Mercúrio, Marte ou mesmo Terra, esses corpos celestes podem ter sido planetoides. Com a gravidade de gigantes gasosos como Saturno, foram presos em órbita ao redor de grandes planetas e não a Terra. No entanto, podem existir condições semelhantes às da Terra em uma lua rochosa, como Titã. Atualmente, as luas do Sistema Solar são fortes candidatas à descoberta de vida. Pesquisadores sabem desde a década de 90 que Titã tem semelhanças com a Terra, mas como a Lua está envolta em densa atmosfera, era impossível ver da Terra exatamente o que acontecia em sua superfície. Finalmente, em 1997, chegou a hora. A missão Cassini-Huygens decolou para Saturno e em 14 de janeiro de 2005 ocorreu algo nunca antes visto em viagens espaciais. Naquele dia, a sonda Huygens pousou em Titã, a maior lua de Saturno. Foi a primeira e, até agora, a única vez que uma sonda pousou em um objeto no sistema solar exterior. Durante sua viagem de 2 horas e 27 minutos, através da névoa densa e nebulosa, a sonda forneceu as primeiras imagens fascinantes de um mundo semelhante à Terra. No centro de controle da NASA, esses momentos foram o evento do século. Técnicos, engenheiros e cientistas observaram com entusiasmo o voo de Huygens à superfície. Ninguém sabia o que o voo da sonda iria revelar: montanhas, lagos e água, ou mesmo formas de vida? No início, apenas uma névoa marrom alaranjada era visível, mas conforme a sonda descia mais, a nuvem começou a desaparecer a cerca de 50 km acima da superfície. Lentamente, imagens nunca antes vistas revelaram-se diante dos olhos dos espectadores. Primeiro, um vale escuro se destacava entre regiões montanhosas mais claras. Atrás de algumas colinas, tornaram-se visíveis duas linhas escuras paralelas, que investigadores identificaram como parte de um enorme sistema de dunas. As dunas constituem grande parte da superfície de Titã. No entanto, Titã não é coberta apenas por montanhas e desertos arenosos como Marte. Existem lagos e mares em Titã. A abordagem de pouso de Huygens revelou uma rede complexa de canais de drenagem abrindo caminho pela encosta. Hoje, os pesquisadores já sabem que essas paisagens não foram formadas por água. Titã tem pouca água. Em vez disso, a maioria dos lagos e oceanos está cheia de metano líquido e, provavelmente, também chove metano em Titã. Infelizmente, Huygens teve um pequeno problema de comunicação durante a missão, resultando no envio de apenas 376 imagens para Cassini, em vez das 700 planejadas. Quase metade das imagens tiradas foram perdidas para sempre. Entusiastas do espaço que esperavam obter imagens de cidades alienígenas e criaturas nunca antes vistas de Huygens ficaram amargamente decepcionados com a missão. As imagens de Huygens são fascinantes, mas mais uma vez mostram apenas imagens de rocha, poeira e mundos áridos. Até agora, nenhum único sinal de vida visível. O que sabemos sobre Titã agora? Apesar da falha na transmissão da imagem, as paisagens de Titã foram vistas em detalhes sem precedentes. Em apenas algumas horas, a Lua passou de uma bola laranja difusa para um mundo real e tangível na mente das pessoas. Imagens da superfície mostraram uma planície lisa e muitas pedras espalhadas. A região de pouso não permitiu quaisquer conclusões sobre a atividade fluida atual, mas parecia um lago ou leito de rio seco. Ao longe, no horizonte, avistam-se pequenos morros. Análises posteriores das imagens revelaram que os seixos espalhados pela paisagem eram, na verdade, água congelada e dura como pedra. No local de pouso, Huygens aferiu temperatura de menos 180 graus Celsius, pouco vento e nenhuma estrutura de nuvens era visível no céu, apenas neblina densa. Após 72 minutos, o sinal de Huygens desapareceu, as baterias estavam esgotadas. Vestígios de vida?
É claro que a decepção também foi grande entre os cientistas pelo fato de Titã não ser um mundo aquático e nenhum vestígio de vida ser visto. E se Huygens tivesse pousado em uma floresta ou enviado fotos de uma criatura correndo? Alguns provavelmente teriam ficado encantados, enquanto outros teriam ficado em choque. Imagens de mundos rochosos extraterrestres sem sinais de vida podem não ter tanto efeito. Somos realmente os únicos? E a Terra é o único corpo celeste com vida orgânica, como micróbios ou bactérias? Muitos cientistas não querem desistir apesar dos resultados iniciais da missão. Pode haver vida simples em Titã, nos mares e lagos, mesmo que sejam feitos de metano. Em laboratório, já foi provado que micróbios também podem viver à base de metano. Uma equipe de pesquisadores dos Estados Unidos comprovou isso, assim como um grupo da França. A investigação continua. Missão Dragonfly. A NASA tem certeza. A exploração de Titã deve continuar. Dragonfly deve levar a exploração da Lua para o próximo nível. O drone será lançado já em 2027 e iniciará seus primeiros voos de exploração em Titã em 2034. Vimos muito pouco de Titã para julgar. Imagine alienígenas pousando uma sonda no Saara e dizendo: "Ah, areia, nada mais e sem vida." Ainda bem que uma sonda poderia pousar no meio do oceano e não mostrar sinais de humanos ou de nossa cultura. Existem dezenas de paisagens desse tipo na Terra que não revelariam a verdade de fato, e pode ter acontecido algo assim com a missão Huygens. Dragonfly fará pequenos voos sobre a superfície de Titã semelhantes ao Ingenuity, de Marte. Ingenuity era, na verdade, um objeto experimental limitado a apenas algumas horas por alguns técnicos que queriam construir um helicóptero adequado para missões espaciais. Mas a sonda voa e voa e acompanha o rover Perseverance há meses. Uma tentativa se transformou em um sucesso gigantesco e o conceito Dragonfly logo dará continuidade a essa história de sucesso. Helicópteros e drones como esses são bem mais adequados para explorar grandes espaços em luas ou planetas do que rovers relativamente pesados. Dragonfly não só descobrirá se Titã é ou já foi habitada, mas também procurará uma química complexa que forneça evidências de vida. Claro, a sonda também será equipada com uma câmera. Além de um conjunto de câmeras microscópicas, a sonda também terá a bordo uma câmera panorâmica. Assim, a partir de 2034, poderemos mais uma vez esperar impressões nunca antes vistas de um mundo alienígena e novas imagens de tirar o fôlego. Um dia em Titã. Para ter uma ideia da aparência e provavelmente da sensação deste mundo, vamos dar uma olhada em como seria um dia em Titã. Em muitos anos, não se pode excluir que humanos vivam temporariamente em Titã para explorar a Lua. Os primeiros astronautas que pisassem neste mundo provavelmente sentiriam-se como se estivessem em um filme de ficção científica. Diante deles, veriam um mundo que de alguma forma parece familiar, mas é totalmente diferente. O céu está amarelado e a paisagem circundante avermelhada. O brilho da Lua é moderado ao longo do dia, quase como uma noite crepuscular na Terra. Os raios do Sol seriam sentidos, embora não tão intensos e distintos quanto os nossos. O Sol certamente poderia ser visto como um ponto brilhante no céu nebuloso, mas claramente nunca seria visível. À noite, nenhuma estrela seria visível. A neblina não permite que a luz das estrelas penetre na superfície. O ambiente é provavelmente tranquilo, bem tranquilo mesmo. Exceto o vento, nada se ouve e faz muito frio. As temperaturas tão baixas quanto menos 179 graus Celsius. Humanos só podem sobreviver aqui em trajes espaciais protetores, com sistemas integrados de oxigênio e aquecimento. Se algum dos odores ambientais penetrasse através da proteção espessa, provavelmente seria detectável um cheiro de terra ou de metano. Um dia neste mundo dura 15.945 dias terrestres. Titã gira muito lentamente em seu eixo. No mesmo período de tempo, a Lua orbita Saturno uma vez, e junto com Saturno, a Lua orbita o Sol em 29,5 anos terrestres. Não sabe-se ainda como estadias em mundos distantes da Terra afetam órgãos e a psique dos humanos. Provavelmente, os astronautas permaneceriam apenas brevemente neste mundo e retornariam à Terra depois de algumas semanas, meses ou, no máximo, um ano. Outras luas com perspectiva de vida. Embora Titã até agora não nos tenha mostrado nenhuma evidência de vida, as perspectivas de encontrar vestígios de vida em outras luas do sistema também são muito boas. Vejamos Europa, por exemplo, uma das luas de Júpiter,
Sob a sua superfície gelada, dorme um oceano de água líquida que pode conter mais água do que todos os oceanos da Terra juntos. Este deslumbrante mundo branco é entrecruzado por linhas avermelhadas e marrons que rompem o gelo para formar um padrão impressionante. Encélado é outra lua de Saturno com um mundo aquático vibrante. Os espetaculares geysers lunares expelem vapor de água para o espaço, e essa água pode conter evidências de vida microbiana. Varreduras telescópicas já forneceram evidências de moléculas orgânicas, nitrogênio e minúsculas partículas de sílica. Ganímedes orbita Júpiter e é a maior lua do Sistema Solar. O oceano subterrâneo, que excede em muito o volume de todas as reservas de água da Terra, poderia abrigar formas simples de vida, assim como todas as outras luas mencionadas. Ganímedes também possui uma superfície variada com crateras, colinas e vales. A lua de Netuno, Tritão, é a candidata final desta série, que poderia abrigar oceanos e vida abaixo de sua superfície. Nas próximas décadas, toda uma série de sondas será lançada nestas luas. Espera-se até que algumas missões sejam equipadas com brocas para cavar fundo no gelo. É difícil prever se e quando encontraremos evidências definitivas de vida extraterrestre. Alguns cientistas estão otimistas e acreditam que estas missões irão finalmente fornecer provas. Outros são mais cautelosos, enfatizando que o universo é grande e complexo e que a busca pela vida pode ser mais difícil do que imaginamos. O que você acha de Titã, das outras luas e da possibilidade de encontrar vida? Seria surpreendente ou bom para você saber que existem bactérias na Lua, ou teriam que ser mundos fantásticos como a lua fictícia de Avatar para impressioná-lo?